Olá pessoal, mais uma vez passando aqui com a videoaula de resolução de questões, tá bom? Iremos resolver muitos exercícios hoje sobre genética, primeira lei de Mendel, e também vamos resolver alguns de probabilidade. Fique comigo, depois da vinheta começa a resolução de questões. É isso aí, pessoal. Vamos começar, então, resolução de questões aqui, primeira lei de Mendel e probabilidade. Primeira pergunta. Vamos lá, primeira questão. Considere que existe um gene com dois alelos, um dominante que permite a expressão da cor, um recessivo que não permite a expressão da cor. Considere ainda que em um oceano existam duas ilhas próximas e que na ilha 1, todos os ratos apresentam pelagem branca e na ilha 2 todos apresentam pelagem selvagem. Nesse contexto, considere que a consequência de uma atividade vulcânica tenha sido o surgimento de uma ponte entre as duas ilhas e que permitiu o trânsito dos ratos nas duas ilhas. Suponha que, em decorrência disso, todos os acasalamentos tenham ocorrido entre ratos de ilhas diferentes e a geração seguinte, F1, tenha sido composta exclusivamente de ratos com pelagem selvagem. Considerando-se que os acasalamentos para a formação da próxima geração F2 sejam um acaso, é correto afirmar que essa geração será constituída de ratos com pelagem? Muito bem. Vamos, então, contextualizar aqui rapidamente. Duas ilhas, tá? Uma ilha com ratos de pelagem selvagem, outra ilha com ratos de pelagem branca. Atividade vulcânica aconteceu, permitindo o surgimento de uma ponte que permitiu, então, o contato dos ratos de pelagem selvagem com ratos de pelagem branca, surgindo, então, a F1, geração F1, todas de pelagem selvagem. Considerando que os acasalamentos aconteceram, surgiu a F2, e aí ele pergunta qual será a porcentagem, né, de selvagem e de pele branca, nesse caso aí. Então, de acordo com o entendimento aqui, amados, é o seguinte: se de selvagem, pelagem selvagem e branco se cruzaram, surgiram F1 todo selvagem, julgamos então que a F1 aí foi todo o quê? Heterozigótica. Se a pele selvagem é azão-azão, pele branca azim-azim, a F1 toda heterozigótica, azão-azim. Quando cruzamos para obter a F2, nós já sabemos, quando o cruzamento é entre heterozigóticos, nós temos 75% de selvagem e 25% de pelagem branca. Vamos então, alternativa correta, letra E. Vamos para a próxima questão. Não é de hoje que o homem cria artificialmente variedades de peixes por meio da hibridação. Esta é uma técnica muito usada pelo cientista e pelos piscicultores, porque os híbridos resultantes, em geral, apresentam maior valor comercial do que a média de ambas as espécies parentais, além de reduzir a sobrepesca no ambiente natural. Terra da Gente, ano 4, aqui número 47, março 2008, adaptado. Beleza? Sem controle, esses animais podem invadir rios e lagos naturais e reproduzir-se. Ou reproduzir e. Qual é a consequência dessa reprodução? Então, letra A, originar uma nova espécie poliploide. Letra B, substituir geneticamente a espécie natural.
Letra C, ocupar o primeiro nível trófico no habitat aquático? Jamais, né? Impedir a interação biológica entre as espécies parentais? Produzir descendentes com o código genético modificado? Então, alternativa mais certa aí, queridos. Essa é substituir geneticamente a espécie natural. Letra B, de Beautiful Woman. Beleza? Vamos para número 3, questão de número 3 agora. Veja bem que essa apresenta um heredograma. No heredograma, os símbolos preenchidos representam pessoas portadoras de um tipo raro de doença genética. Os homens são representados pelos quadrados e as mulheres pelos círculos. Qual é o padrão de herança observado para essa doença? Vamos dar uma olhada então aí no heredograma. No heredograma, vamos lá. Veja bem, se você observar aí, os homens são representados pelos quadrados e as mulheres pelos círculos. Qual o padrão de herança? Interessante notar aí, ó, que praticamente em todos os casamentos tem um afetado, tá? Mas quando, olha que interessante, quando o homem ele está lá no casamento, ele é afetado, as mulheres são todas afetadas. Olha só. Olhando para a sua direita, no vídeo, no heredograma, você tem lá o cruzamento de um homem com uma mulher, ela é afetada, porém nasceu um homem afetado. Esse homem casou com uma mulher saudável. Todas as mulheres afetadas. E interessante, o último casamento aí. O homem normal casando com a mulher afetada e teve então um filho afetado e uma filha afetada. Beleza? Então vamos ver a alternativa. Dominante autossômico, pois a doença aparece em ambos os sexos. Aparece em ambos os sexos, mas não é uma doença dominante autossômica. Vamos ver. Interessante. Vamos lá. Não é porque, gente. Porque está ligado ao sexo aí. Está ligado ao sexo. Vamos lá. Recessivo ligado ao sexo. Pois não ocorre a transmissão do pai para os filhos. Falso. Está ocorrendo do pai para os filhos. Ah, para o, no caso aí, os meninos. Mas nesse caso aí, é recessivo ligado ao sexo. Creio que não. Pois não ocorre a transmissão do pai para os filhos. Na verdade, falso. Ocorre sim, tem meninos ali com a doença. Recessivo ligado ao Y, pois a doença é transmitida dos pais heterozigóticos para os filhos. Se fosse assim, a partir da mãe não passaria para os filhos, só ligado ao Y. A Y pertence ao pai. Vamos lá. D, dominante ligada ao sexo. Bacana. Pois todas as filhas de homens afetados também apresentam a doença. E a última, codominante autossômico. Resposta correta é letra D. Letra D, resposta correta aí nesse exercício aqui no, na resolução de questões do Biologia Plena. Próxima questão. Um importante princípio da biologia relacionado à transmissão de caracteres e à embriogênese humana foi quebrado com a descoberta do microquimerismo fetal. Microquimerismo é o nome dado ao fenômeno biológico referente a uma pequena população de células ou DNA presente em um indivíduo, mas derivada de um organismo geneticamente distinto. Investigando-se a presença do cromossomo Y, foi revelado que diversos tecidos de mulheres continham células masculinas. Na análise do histórico médico, revelou uma correlação extremamente curiosa. Apenas as mulheres que antes tiveram filhos homens apresentaram microquimerismo masculino.
Essa correlação levou à interpretação de que exista uma troca natural entre células do feto e maternas durante a gravidez. Você não é só você. Carregamos células maternas na maioria de nossos órgãos. O princípio contestado com essa descoberta, relacionado ao desenvolvimento do corpo humano, é o de que, então vem aqui as alternativas, ó, o fenótipo das nossas células podem mudar por influência do meio ambiente. Letra A, né? Letra B agora, dominância. Genética determina a expressão de alguns genes. Letra C, as mutações genéticas introduzem variabilidade no genoma. Letra D, as mitocôndrias e o seu DNA provêm do gameta materno. E letra E, as nossas células corporais provêm de um único zigoto. Muito bem, você poderia até marcar alguma outra alternativa aí, mas falando de embriogênese, alternativa correta, assertiva correta, letra E. Letra E de elefante. Próxima questão. A fenilcetonúria é uma doença hereditária autossômica recessiva, associada à mutação do gene PAH, que limita a metabolização do aminoácido fenilalanina. Por isso, é obrigatório por lei que as embalagens de alimentos, como refrigerantes, dietéticos, informem a presença de fenilalanina em sua composição. Uma mulher portadora de mutação para o gene PAH tem três filhos normais, com um homem normal, cujo pai sofria de fenilcetonúria. Devido a mesma mutação no gene PAH encontrada em um dos alelos da mulher. Qual a probabilidade de a quarta criança gerada por esses pais apresentar fenilcetonúria? Vamos lá então. Vamos entender aqui a questão, porque é o seguinte: a mulher tem a mutação, ou seja, tem um gene. Só que o esposo dela teve o pai com fenilcetonúria, logo ele herda o gene também. Conclusão: os dois são heterozigóticos para fenilcetonúria. Beleza? Fazendo o cruzamento, se eles são heterozigóticos, nós temos 75% de pessoa normal e 25% de chance de filhos com fenilcetonúria. Letra C. Assertiva correta, beleza? Próxima questão, vamos lá então. Anemia falciforme é uma das doenças hereditárias mais prevalentes no Brasil, sobretudo nas regiões que receberam maciços contingentes de escravos africanos. É uma alteração genética caracterizada por um tipo de hemoglobina mutante designada por hemoglobina S. Indivíduos com essa doença apresentam eritrócitos com formato de foice, dão o seu nome. Se uma pessoa recebe um gene do pai e outro da mãe para produzir a hemoglobina S, ela nasce com um par de genes SS e assim terá a anemia falciforme. Se receber um dos pais, o gene para a hemoglobina S e do outro o gene para a hemoglobina A, ela não terá doença, apenas o traço falciforme, o A e o S. E não precisará de tratamento especializado. Entretanto, deverá saber que se vier a ter filhos com uma pessoa que também herdou o traço, eles poderão desenvolver a doença. Traduzindo aqui, ambos
Olha só, se os pais forem heterozigóticos, ou seja, Asão S, AS, são normais. Tá? Bacana. Mas se for SS, terá anemia. Dois casais, ambos membros heterozigóticos do tipo AS, para o gene da hemoglobina. Olha só, bacana. Dois casais, ele falou, querem ter um filho cada. Dado que um casal é composto por pessoas negras e o outro por pessoas brancas, a probabilidade de ambos os casais terem filhos, um para cada casal, com anemia falciforme é igual, muito bem. Vamos lá então. Bacana. Quando nós fazemos o cruzamento, nós já vimos aí que os casais são heterozigóticos. Asão S. Olha só. Quando eu fizer o cruzamento, olha aqui, ó. Asão com asão. Tá aqui. Asão com S. Asão S. S asão. Asão S. S S. SS, tá aqui. Esse aqui, esse último, ele é o quê? Ele é uma pessoa que tem anemia falciforme, ele é afetado pela anemia falciforme. Então, para um casal, um quarto. Para o outro casal, um quarto também. O que que nós fazemos? Probabilidade é igual. Probabilidade é igual. Veja bem. Um quarto vezes um quarto é igual a 1 sobre 16. Isso é igual a 0,0625 vezes 100. Nós temos, então, uma probabilidade de 6,25%. Alternativa, letra B. Letra B, alternativa para essa questão. Beleza? Tranquilo. Para a próxima. Para a próxima. Em abelhas, Apis mellifera, os óvulos não fertilizados originam machos haploides. Experimentos em laboratório têm obtido machos diploides e demonstram que os machos têm de ser homozigotos para um gene, enquanto as fêmeas têm de ser heterozigóticas. Disponível em Nature, o site da Nature, adaptado. Supondo que uma fêmea com genótipo azão-bezão se acasale com cinco machos com genótipo diferente A, B, C, D, E, conforme o esquema, qual a porcentagem de machos na prole desta fêmea? Qual a porcentagem de machos na prole dessa fêmea? Muito bem, vamos lá? Como é que você faz esse cruzamento aqui? Como é que você soluciona esse exercício? Vamos lá então. Então você tem que a fêmea que ela é diploide e os machos são haploides. Haploides, tá? Muito bem, ele quer saber, ó, qual a porcentagem de machos na prole dessa fêmea? Então, quando você tem aqui, ó, você faz o cruzamento, você tem isso aqui na verdade, ó. Asão com asão, um. Asão com um besão, asão besão, asão cesão, asão desão, asão exão. Depois, besão, asão besão, besão besão, besão cesão, besão desão e besão exão. Quando você faz isso, você tem esse cruzamento aqui, ó. Olha que interessante. Esse aqui é o macho. Os únicos machos aqui são esses. Olha aqui. Este e este. Num total de 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. De 10 eu tenho 2 que são machos. Tá? Isso corresponde a quantos por cento? 20%. Então é a mesma coisa de dividir 10 por 2 que dá 0,2. Quando eu multiplico por 100, dá 20%. Resposta correta,
20%, pois a fêmea produz dois gametas. Dois gametas, olha só, dois tipos de gametas com relação a esse gene. Tá? Com relação a esse gene, ela produz dois tipos de gameta mesmo. Está aqui um, está aqui o outro. Bacana. E os machos, cinco tipos no total. Porque, na verdade, está aqui. Um, dois, três, quatro, cinco. Então, resposta correta, letra B de bola. Beleza? Número 7 de apoio. Muito bem, depois dessa resolução de questões, espero que você faça bom uso, que você esteja preparado para enfrentar as provas, concursos que virão, ok? Não desista. Se você gostou dessa videoaula, passe para frente, compartilhe. E a frase que eu tenho para você hoje é: ninguém faz um cadeado sem chave. Assim também Deus, quando Ele te dá um problema, Ele também te dá as soluções. Não desista. Levante a cabeça. Caiu? Levanta. Está tendo um obstáculo, está vindo dificuldade? Encha-se de entusiasmo, coragem, peça ajuda. Não desista. Deus não te dá um fardo que você não consiga carregar. É o que eu desejo para você. Estamos juntos. Vamos vencer, não vamos desistir. Desistir é para os fracos. Desistir jamais. Você nasceu para vencer. Tá bom? Um abraço. Compartilhe. Se você não se inscreveu no canal, se inscreva. Compartilhe sempre. Siga-nos no Instagram, porque também todos os dias tem informação nova para você que quer aprender sobre biologia, sobre a vida. Também visite-nos no Facebook. Um abraço, fique com Deus.